Rapaziada, tô aqui pra fazer o bike check da minha bike. Aqui ela tá com amortecedor Mode. O quadro dela é uma Brisk. O pedal é AMR. Corrente eu não sei. Macaquinho também. Banco da Kairu AMS. Foca. Ah, não vai focar. O aro aero. O disco eu não sei a marca. Não sei se pegou a marca aí. Tá ali. Para aero, né? Aí eu acho que é só isso só, rapaziada. Catraca também não sei, ela tá na de 14. A mesinha e o guidão e a manete também não sei. Tá aí, ó. Tá ligado? Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, se inscreve. Não teve vídeo essa semana porque eu tava na escola. Essa semana já tem várias. Tamo junto, falou.